Pararará! Melhor futebol do mundo é aqui no Show do Esporte. Santos venceu o Flamengo 2-0. Despachou o Flamengo, agora é Sansão, Santos e São Paulo. Vamos lá, gente. Lá vai Edilson. Lá vai o Edilson aí. Clemente Rodrigues. Luiz Carlos Goiano. Ó a pancada pra fora. Vamos lá, Santos e Flamengo. Santos 0, São Paulo 0, quer dizer. Vamos lá, show do Santos e São Paulo. Estamos de volta no Show do Esporte, melhor futebol. Essa bola que eu atrasei errada ali, toquei errado. Foi a pior jogo. Mas o Pet estava ali, cara, ele me atrapalhou um pouco. Meu irmão, bota pra fora. Melhor futebol do mundo é aqui no Show do Esporte. Bernardo vai. Fernando fura. Vai ter que voltar. Lá vai o São Paulo. Cabeçada do Luiz Carlos Goiano. Olha o gol do Santos. O pai defendeu. David Bowie. David Bowie. Torcida pegando no pé do David Bowie. O cantor David Bowie. Cantor internacional. Felipe está jogando. Esse é o Luiz Carlos Goiano, veterano, que jogou nos vários do Grêmio nos anos 90. Lançou o Clemente Rodrigues, que não pegou bem nessa. O argentino Clemente Rodrigues, ex-jogador do Boca Juniors. Vai o São Paulo. Peter Rufai está jogando. Olha aí. Corner. Cruzamento, olha o gol do São Paulo. Furou na hora H. Vamos lá, gente. Tá levando fé no Caldinho. Tá levando fé no Pablito, hein? Aí a bola é do time do São Paulo. David Bowie. David Bowie. Olha aí, vamos ver o que vai acontecer. Na frente. A bola é do Clemente Rodrigues. Olha aí. Olha a jogada. Será que o gol vai sair? Não sai. Vamos lá. Lá vai o Fernando. Ai, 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 entregou errado. O Agüero vai na ponta canhota. Fez tudo sozinho e mandou pra fora. Felipe. Luiz Carlos Goiano. Veterano. Edilson. Falta. O Edilson reclamou. Mas a bola é do São Paulo. Lateral. Mas tu fez um também sem ângulo. Olha a jogada. Não vai, não rola. Não acontece o gol. Sobrou pro Bernardo. Contra-ataque do Santos. O Bernardo sabe jogar. O Bernardo que tá tentando. Edilson deu mole. Edilson. O Edilson não foi bem nessa. Veterano Edilson. A bola é do Peter Rufai. Segue o jogo. Lá vai o time São Paulino. Vamos ver o que vai acontecer aí. Contra-ataque. A mancada do Fernando. A mancada. Lá vai o time. Olha a jogada. Oh, gol! Aí faltou pontaria. Tiro de meta para o time do Santos. Felipe lança Bernardo. Carregou. Bernardo vai pra cima. Bernardo deixa no Edilson. Edilson lança Clemente Rodrigues. Fernando. Demorou. Olha aí, Clemente Rodrigues erra o passe. Mas recupera. Luiz Carlos Goiano. Fernando, veterano zagueiro. Ex-jogador do Flamengo. Agora tá jogando pelo Santos. Só esse jogo. Aqui no estádio Walter Clark, comando do diretor responsável da TV Globo, Mário Vasconcelos. E o gol! Gol do Santos! É dele, Bernardo! Mandou na rede, Peter Rufai aceitou. Como eu ia dizendo, comando do diretor responsável da Rede Globo, Mário Vasconcelos.
e diretora de jornalismo da Rede Globo, Isabela Farias. Gol do Santos, 1 para o Peixe, 0 para o São Paulo. David Bowie está jogando, Agüero, Davi Villa. Nossa Senhora. Ele carrega na ponta canhota, o São Paulo tem que correr atrás para tentar a virada. O Santos abre o placar com o Bernardo, olha aí! Vamos lá, gente. Saída de jogo, olha o Edilson! Olha o Edilson! Fantástico, hein? Time do São Paulo vai! Lá vai o São Paulo! Olha a jogada! Lá vai o contra-ataque! Clemente Rodrigues, Fernando! Neto! Atrasa pro Felipe! Fernando! David Bowie tá marcando o Fernando. Davi Villa para ajudar. Os dois em cima do Fernando. Ganha o lateral. O São Paulo. Fernando vacilou. Bola do São Paulo, David Bowie. Aí o veterano britânico David Bowie. Olha o Agüero. O que é isso, cara? Tiro de meta. Bola do Santos, Edilson. Olha o Edilson. Isso. Vamos lá. Tá pedindo pra tomar um gol. Lá vai o Santos, Clemente Rodrigues. Neto, Fernando. Neto. Tem o Fernando pedindo desesperado. Tentou jogar no Edilson. Cara, o que tá acontecendo com o Edilson? Ô Josiel, o que você tá achando do Edilson, Josiel? O Josiel não quer rolar do Edilson. Lá vai o Neto. Edilson. Lateral pro São Paulo. Aqui, ó. Quem tá marcando o tempo aí? Olha a jogada. 7:49. Vai, gente. Lá vai o time do São Paulo. Agüero. Segue o jogo. Olha o gol pra fora. Vamos lá, gente. A bola é do Santos. Ó, cadê o Ney? Ô, Pete! Aperta lá, a gente tá perdendo, aperta! Lá vai o Santos. Luiz Carlos Goiano. Felipe. Felipe está jogando pro time do Santos. Luiz Carlos Goiano. Carregou, foi pra frente. Olha o Edilson. Agüero quase ganhou dele. Clemente Rodrigues. Luiz Carlos Goiano ganha o lateral pro time do Santos. Cadê o cruzamento? Quem é que vai? Ah, essa foi triste. Vamos lá. Lá vai o time do São Paulo com David Bowie. Mandou mal o David Bowie. Let's dance. É a música do David Bowie. Olha a jogada. Edilson, Bernardo deixa no Edilson. Edilson carrega. Fernando. Bernardo na ponta direita. Passou pelo Agüero. Peter Rufaz quase tocou nela. Mas a bola saiu, tiro de meta. O gol do São Paulo. Segura, Felipe. Fernando vai pro contra-ataque. E não vai, o Fernando errou tudo. Lá vai o São Paulo. Não, pode tudo não. Pra outro travessão, Davi Villa. Será que o gol do São Paulo vai sair? Tiro de meta, tiro de meta. Vamos lá, gente. Dentro ou fora, hein? Contra-ataque. Terminou. Vitória do Santos por 1-0, Bernardo guardou na rede do Peter Rufai. Vamos para o break comercial, mais uma vitória santista. Vamos no break e voltamos em seguida com uma continuidade do show de artistas aqui nos Gols do Fantástico. Voltamos já hoje no break com o show de artistas.